E o deputado Jerônimo Gergen foi quem articulou para agendar esta audiência pública. Concluímos a audiência pública da Comissão da Agricultura para tratarmos sobre a questão do passivo do Fundo Rural da melhor maneira possível. O dia foi altamente produtivo e todo ele articulado em razão do tema. A posição levada pela ministra Tereza Cristina à bancada agropecuária na reunião semanal que nós temos consolida a posição do governo de extinguir esse passivo. O presidente Bolsonaro autorizou a ministra a declarar publicamente apoio à tramitação do projeto de lei que acaba com o passivo do Fundo Rural, de minha autoria, com o número 9252 de 2017. Agora nós vamos entrar num processo de negociação interna no governo para encontrarmos as adequações legislativas e orçamentárias que são necessárias. A mesma coisa foi dita pelos técnicos da AGU, da PGFN, que é necessário uma nova lei e que, no entanto, apenas precisa ser adequada, né, às normativas, às regras legais e levada à plenária. Foi, sem dúvida, uma grande vitória da mobilização dos produtores rurais brasileiros. Fico muito feliz em ter acreditado isso desde o início, quando ainda meio solitário apresentamos a proposta, enfrentamos o debate e agora consolida com o apoio da bancada agropecuária, do Poder Executivo, né, fazendo esta justiça à produção brasileira. Não existia esta dívida. Esta dívida foi criada pela mudança inesperada do voto de um ministro e trouxe um passivo impossível de ser pago e, além de tudo, uma grande insegurança jurídica. Esse é um trabalho que foi de muita dedicação, ainda temos que estar atentos até o seu final, mas a vontade política, a decisão política de ser resolvido está dada e conversei também com o presidente Rodrigo Maia, que foi um grande parceiro quando aprovou a urgência do 9252, que me garantiu que, construído isso com o Executivo, ele coloca imediatamente em votação em plenário o projeto de lei. Portanto, vamos manter mobilizados, mas comemorar sim. Foi um dia de uma grande vitória, que foi a decisão do governo de extinguir o passivo do Fundo Rural.